canal Carlos Afonso TV, sempre atualizando você das notícias. O sargento Senna e o soldado Araújo, viatura Jardim Tropical, conseguiram resgatar duas vítimas que estavam sendo mantidas em cativeiro na região de São Brás, São José de Ribamar. Detalhe é o seguinte, eles foram vítimas de dois elementos que pegaram um mototáxi lá no Coroadinho, dizendo que ia para uma fazenda, lá para a região de São Brás, São José de Ribamar. E aí seguiram, quando chegaram lá foram surpreendidos outros elementos, quatro no total, e tomaram as duas motos de assalto e mantiveram. Estavam mantendo as duas vítimas no cativeiro, dentro do matagal, em um terreno. Momento que a viatura estava fazendo rondas por lá, porque é costume sempre ter essas questões, e a polícia avistou duas motocicletas abandonadas. E aí foi verificar a situação quando perceberam uma movimentação estranha e suspeita. E foram recebidos a bala, a polícia, que revidou também o ataque. Os elementos conseguiram fugir, porém o sargento Senna e o soldado Araújo conseguiram resgatar as duas vítimas, como você acompanha aí nesse vídeo. Viatura do Tropical, sob comando do sargento Senna, acabou de frustrar aqui dois assaltos aqui na área do São Brás, próxima à fazendinha. As vítimas foram resgatadas aqui das mãos dos delinquentes e graças a Deus não aconteceu uma coisa pior. Como foi a situação aí, meu peixe? Rapaz, nós fomos lá no Coroadinho, no Viva, ali perto do Viva. Aí de lá trouxe, veio pra cá pra trazer aqui pra cá pra mata. Disse que tava vindo pra uma fazenda, que ele tava a trabalhar. Ia trabalhar e na hora chegou no meio do caminho, eles me assaltaram, mas não foi nessa rua, foi em outra rua. Eles mandaram eu passar pelo mais cerca e fui baixando, mas me trouxeram pra ali pra trás daquele muro ali. Duas vítimas agora aqui acabaram de ser resgatadas aqui pela guarnição tropical aqui, ó. Esses meliantes aqui da área de São Brás. Por pouco nós não agarramos eles. Mas não vai demorar muito nós colocar a mão desses delinquentes. Desses demônios. Iremos dar uma resposta enérgica para eles, à altura. Tá aí, portanto, as falas do sargento, como também das vítimas, passaram momentos de terror. Mas graças a Deus tudo deu certo e objetos foram recuperados, como motocicletas, capacete também, todos apresentados na delegacia de São José de Ribamar. Aliás, uma das vítimas aproveita para agradecer o trabalho da polícia. Queria agradecer aqui a guarnição aqui, o sargento Senna e o soldado Araújo aí pela agilidade deles aí, que são daqui da viatura do Tropical. Agiram rápido e evitaram que as nossas motos fossem levadas. A minha e de outra pessoa que já estava no cativeiro. Aí foi a hora que eles apareceram lá e libertaram a gente. Foi levado alguns objetos pessoal, mas isso aí a gente pode recorrer e comprar de novo, né? Importante aí as nossas vidas e a atitude dos policiais aí, que foram rápido, agiram rápido e liberaram nós lá do cativeiro, lá onde a gente estava. Agradecer aí, valeu aí, sargento Senna e o soldado Araújo. Muito obrigado aí vocês aí pelo trabalho. As investigações daqui para frente continuam para tentar localizar esses elementos que adentraram matagal adentro e, logicamente, que não dá para os policiais seguir em frente nesta perseguição. Importante foi resgatar as duas vítimas do cativeiro, como também os objetos, como motocicletas, recuperados pela polícia. Com a imagem da Daniele Carlos Afonso, para você ligado aqui no canal Carlos Afonso TV. Aliás, peço que você se inscreva no canal, ative o sininho também, dê o seu like e acompanhe as notícias do dia a dia.